gente está começando mais uma Metanoia, que está super interessante. Eu vou mostrar para você um trabalho que eu fiz em parceria com a FENAC nessa semana que passou. Foram 5 dias especiais para as mães, onde nós tivemos um pocket show com Léo Pinheiro, eu falando que repetir é moda, Franco Júnior falando de maquiagem, Felipe Alencar dando dica de nutrição, Daniela Sarmento falando de pilates e eu encerrando a noite falando de tendências do inverno 2015 com um desfile lindo de coach junto com Lacoste. Eu quero que você acompanhe tudo que rolou e não sai daí porque eu tô voltando já já que eu tenho uma novidade no final para te contar. RF News chega com uma proposta diferente de telejornalismo, mais dinâmico e expansivo. A apresentadora Marielle Jacon retrata a notícia de forma clara e com muita responsabilidade. Você fica ligado em tudo o que acontece no Brasil e na nossa região de Campinas. RF News, de segunda a sexta, meio-dia. Bem-vindos à FENAC, ao nosso espaço de eventos. Hoje, com muito prazer, a gente inicia uma semana de encerramento do mês das mães, esse mês muito especial, que tem uma pegada de muito carinho, de muito amor. E é um prazer para essa semana ter a parceria com a Andrea Vita e os seus convidados. A gente vai falar de moda, de bem-estar. E para dar início a essa semana, foi um prazer o Léo ter aceito o nosso convite. A gente vai iniciar com muita música boa. Obrigado por vocês terem vindo e eu quero que vocês fiquem à vontade ouvindo a bom som, a boa voz, a boa música de Léo Pinheiro. Depois de botar o pé na estrada, a gente descobre que ninguém contou. Não se leva na mochila o que passou. Mas olha, espera, que a dor um dia vai passar. Que mera é viver a vida sem querer chorar. Mas olha, o importante é que a gente viveu. Só quem amou na vida sabe o que me aconteceu. Meu amor é dela e ela sabe disso. Colocou mandinga no meu café pra fazer feitiço. Eu só penso nela, eu só faço isso. Dei um beijo nela e como é que faz pra dormir com isso? Dei um beijo nela e como é que faz pra dormir com isso? Dei um beijo nela e como é que faz pra dormir com isso? Seu amor é o meu abrigo. Cuida do que é seu. Em mim, cuida do que é seu, cuida do que é seu em mim, cuida do que é seu em mim. Muito obrigado. Bom, boa noite a todos, né? Bom, hoje é o segundo dia da Semana das Mães que a FENAC, junto comigo, está fazendo, com vários temas interessantes. E o meu hoje é Repetir é Moda. Para mim, a grande percursora do repetir roupa realmente é a princesa. A Kate, ela é um pouco simplista na forma como ela repete as coisas, tá? Então, a gente vê que são pequenos detalhes, realmente, que ela usa para diferenciar.
Mas a coisa mais importante para uma mulher é essa frase: nada torna uma mulher mais bonita do que a própria crença de ser bonita. Quando a gente tem convicção do quão poderosa nós somos, em todos os níveis, uma grande empresária, uma grande profissional, uma grande mãe, uma grande mulher, isso tudo faz com que a gente tenha o quê? Determinação e segurança. Agora, antes de eu passar para outro slide, eu vou brincar um pouco com vocês. Quantas roupas eu tenho aqui? Eu tenho só um vestido. Não vou mudar sapato aqui, porque senão eu ia trazer o guarda-roupa. Mas eu poderia agora estar com sapato preto, obviamente. Eu ia mudar o visual, o acessório, né? Agora eu tenho outro. Ó, então em 2 minutos eu tenho 3 roupas sem ter nada disponível, só pus aqui um acessório para não ficar sem graça e não troquei sapato, não troquei nada. Mas são 3 looks que eu posso fazer com esse mesmo vestido. O que eu queria mostrar para vocês é que quanto mais se sabe, de menos se precisa. Quanto mais a gente sabe em todas as áreas da nossa vida, menos a gente precisa mesmo, né? Então, o que eu quero pedir para vocês é que vocês mostrem para mim que vocês entenderam o que eu falei. Como? A gente tem 2 parceiros nesse evento, além da FENAC, que é a Coach e a Lacoste. Então, vocês vão receber 3 peças iguais e vocês vão formar vários looks desta mesma peça. Tenham aprendido aí, que tenha valido a brincadeira. Obrigado de coração, espero ver vocês mais vezes aqui nessa semana. Obrigadão, viu, gente? Bom, boa noite a todos, obrigado por terem vindo. Enfim, começaremos então com uma maquiagem básica, tá? Depois mostraremos uma maquiagem um pouco mais sofisticada. Bom, a Júlia, ela já veio um pouquinho já mais preparada, tá? Então, a pele tá bacana, né? Tá com o olho um pouco delineado, mas nós vamos iniciar desse marco que ela está, tá? Daí no caso o corretivo, tá? O pincel você de cima para baixo. Só essa região realmente das olheiras. Não que eu não gosto de maquiagem dessa, mas assim, vai
que ela vai requer uma maquiagem um pouco mais carregada, né? Cheia de truque, de cores. O blush, vamos dar uma fechada nele para aparecer mais, mas não para o vermelho, mas para uma coisa marrom, uma coisa mais fechada. E o batom agora? Um batom que apareça bastante nela, tá? Bom, gente, então teria esses dois looks que eu apresentei para vocês, tá? Mais natural, mais noite. Pra gente mudar o cabelo, também muda a maquiagem, tá? Um cabelo puxado é um efeito de maquiagem. De repente, um cabelo jogado é outro efeito de maquiagem. Bom, então é isso aí que eu vim aqui para demonstrar para vocês. E eu fiz aqui de uma maneira geral para vocês verem como que ficaria uma maquiagem dia e uma maquiagem mais noite. Rede Família Esporte. Guina Paiva e Ana Cecília analisam os lances que agitam o mundo do futebol dentro e fora do campo. Com participação ao vivo do telespectador. Rede Família Esporte. De terça a sexta. Boa noite a todos. Falar um pouquinho hoje sobre um assunto que está bombardeando, né? Agora é extremamente, aliás, não só agora, mas já vem de um tempo, que é a nutrição. E acho que até dá para falar que é tão complexo como discutir o sexo dos anjos, né? Porque a gente nunca sabe o que quem fala está certo, o que não está, por ser uma coisa muito complexa, para falar a verdade, mas ao mesmo tempo que é extremamente simples. Nós temos um gasto de 95 bilhões na saúde pública, por causa de uma má alimentação. Então, ou seja, todo tipo de câncer, de derrame, infartos, e entre outras doenças, são causados hoje pela alimentação, e a gente tem esse gasto gigantesco. Carboidratos, todo mundo fala que... Será que eles são tão ruins assim mesmo, como todo mundo fala? Os carboidratos, eles têm uma função energética no nosso metabolismo. Ou seja, praticamente tudo que a gente faz é por causa desses caras aqui. Alguns carboidratos que a gente está falando aqui, pães, cereais, tubérculos e massas, eles são o nosso principal fonte de energia também para o cérebro. A proteína, ela tem uma função, ela não tem uma função energética, ela vai ser a última fonte energética que o corpo vai usar como energia, no caso. A função da gordura no nosso corpo, todo mundo vai falar assim, não, a função da gordura é engordar. Não, a gente tem uma função muito importante da gordura no nosso dia a dia. Ela tem uma função energética. A gordura fornece 9 quilocalorias por grama de proteína, e enquanto o carboidrato oferece 4 gramas. E aqui as dicas de ouro. O pessoal pergunta, Fê, o que eu posso fazer no meu dia a dia para melhorar minha alimentação? Primeiro eu falo, passa no nutricionista. Porque cada um de vocês tem um metabolismo diferente e através de uma anamnese, através de perguntas, nós vamos conseguir entender o dia a dia de vocês de uma maneira mais adequada e assim instruir o que vocês precisam, cada um de vocês precisa. Eu agradeço muito.